Fala rapaziada, olha só, antes de começar o vídeo, eu quero falar uma coisa pra vocês, muito da hora, mano, como vocês sabem, eu acabei de me mudar, se vocês me acompanham nas redes sociais, vocês estão ligados, e coincidentemente, a LG me convidou pra testar essa maravilha aqui, que é a LG OLED TV. Cara, essa TV, pra quem não sabe, é considerada uma das melhores, se não a melhor TV pra gamers do mundo. As funções delas são absurdas, eu vou contar um pouquinho pra vocês de como foi minha experiência de receber e testar ela, porque assim que eu cheguei nessa casa, a primeira coisa que eu fiz foi montar ela, colocar meu videogame do lado e eu tô espantado com os benefícios que ela tem. Quando eu tirei da caixa essa TV, eu já fiquei em choque de ver a espessura da tela dela. Mano, é mais fino do que o meu celular. Eu vou comparar depois ali, vocês vão dar uma olhada pra ver que realmente é tecnologia de outro mundo, mano. Nem sei como que eles conseguiram. A imagem é absurda, absurda. Na hora que eu liguei meu PS5, comecei a jogar, eu percebi que muitas coisas que eu não curtia em outras TVs na hora de jogar, aqui eu não tenho esse problema. Mano, o tempo de resposta é baixíssimo. Ela chega em até 120 FPS. Pra quem curte jogar, tá ligado que isso é muito bom. O contraste, a qualidade da cor dela se deve muito ao fato da tecnologia aí, até o nome diz aí, LG OLED TV. E essa tecnologia permite que os pixels dela se auto-iluminem. Então isso permite a TV entregar o preto aí realmente puro, porque os pixels não acendem e os que estão aí em atividade funcionando acendem. E eu achei essa tecnologia, cara, muito, muito da hora. Outra coisa que a TV tem que me surpreendeu foi a integração com a Twitch. Eu curto muito assistir live da rapaziada da Loud, assistir lives na Twitch, e outras TVs que eu tinha não funcionava a Twitch, então eu tinha esse problema também. E cara, ó, tô surpreso, tô muito satisfeito, inclusive comprei outras TVs desse modelo aqui pra casa, vão estar chegando em breve depois de testar essa, que realmente eu achei a melhor de todas que eu já vi. Se você curtiu também, acessa o link na descrição pra conhecer mais aí sobre a LG OLED TV. Valeu LG, tamo junto mesmo, brigadão de verdade, cheguei na casa como daquele jeito e bora começar o vídeo. E aí família, então, ó, a parada é a seguinte, como vocês sabem, me mudei, né, tô de cenário novo aqui no estúdio novo, tá com um pouco de eco aí ainda com certeza, mano, porque não chegaram as placas acústicas ainda, mas já vai estar tudo 100%, tudo beleza, mas tá bonitão, né, mano? Olha só, tem o símbolo da Loud aqui, estúdio tá como? Daquele jeito. Deixa o likezão no vídeo pra começar já ajudando, fortalecendo aqui o canal Playhard, porque no vídeo de hoje a gente vai falar sobre polêmica, vai farpar, mano, vai mostrar meme do Free Fire, vai ser muito da hora, mano, vou reagir a alguns vídeos que falam muito sobre o cenário de Free Fire atual, vamos comentar um pouquinho, tá morrendo, não tá morrendo o jogo? Cara, manda no comentário aí sua opinião, quero saber também, e bora reagir ao primeiro vídeo logo, tamo junto, família. Nada de briga. Olha a Loud Peak Blinder. Sem briga. Nada de brigar, viu? Nada de brigar. Sem treta, não. Sem zero farpas, tropa. Briga! Sim! Mano, essa galera, velho. Rapaziada, essa galera que fez esse clipe é muito, mano, é muito da hora, muito engraçado. Tem a zoeirinha aí, tem a farpa, mano. Mas o que eu acho que vale a pena de falar sobre esse clipe, mano, é que é o seguinte: esse tipo de farpa, mano, esses memes, é o que deixa o cenário do Free Fire, a internet quente, velho. Se fosse pra estar comentando sobre atualização, nova skin, novo modo de jogo, você não vê ninguém falando sobre isso mais, velho. Isso é coisa de 2018, 2019. Hoje em dia o pessoal não tá querendo saber disso. Então, uma das coisas que restaram aí no cenário do Free Fire até hoje, é, eu acho que é o cenário competitivo, tanto emulador com todos os prejuízos que eles estão tendo, emulation tá sofrido, mano, quanto o mobile também, o mobile tá crescendo na LBFF, pô, tá crescendo agora, acho que depois da pandemia, com público presencial, tem tudo pra crescer muitos campeonatos presenciais aí de Free Fire, e esse tipo de farpa, claro, sempre, mano, sem emocionar, sem querer agredir também o outro verbalmente aí, desrespeitar, mas assim, é saudável, então é da hora em movimento o cenário do jogo, mano, vamos continuar vendo as clipadas aqui do Frifas. Não? Essa daqui, velho, parece que o título era Raja, não Valeu, sabia que tava em live, alguma Deus. Coisa. Eu não entendi nada disso aqui, mano. Parece que tá passando mal ali, tá... Não sei, você mano. Não tá com calor, lá, alguma coisa assim, velho. Você como tá é? Coberta, né? Você tá com calor. Você tava com a voz do Black agora, tropa. Sabe, você peidou? Meu você peidou, Deus. Você trabalhando. Você tem a concentração do streamer. Filha, você peidou, viu? Isso daí eu nunca vou perdoar. Ela peidou debaixo do cobertor e começou a jogar pra sair do cobertor e abanar pra ele cheirar, velho. Meu Deus do céu, Yuri. Mano, F. Coitado. Reteia, tropa, reteia. Reteia. Não tem nada a ver com isso. Você peidou e quis abanar pro cheiro vir pra mim. Nossa, mano do céu, velho. Esse aqui. Como que você vai ficar no outro quarto, sendo que eu não tenho a chave?
Isso é uma falta de respeito com o streamer. Você quer peidar no banheiro, rádio. Sua mãe de educação quer peidar, você levanta na cadeira assim e vai no banheiro. Você tá com dor de barriga. O que eu acho que é da hora desse vídeo aí é que assim, uma das coisas que tá bombando no Free Fire ainda é momentos de live com seus streamers aí favoritos, mano. A criação do conteúdo, a geração aí de conteúdo. Cara, muito mais do que se importar hoje em dia com o jogo, mano. Pô, tá da hora essa skin, esse modo de jogo e tal. Mano, o conteúdo da galera nunca sai de moda, né, mano? Vai da criatividade, vai desses momentos aí. Então eu acho que assim, a clipada é muito engraçada e o cenário se mantém com bem menos streamers, mano. Hoje em dia você entra em plataformas, tem pouquíssima gente streamando. Antigamente era, mano, muitas pessoas e milhares de audiência. Os números de audiência espectador ao vivo tá caindo muito. Visualização do YouTube tá caindo muito, muito, muito. Faz parte, ainda vez ou outra a gente tromba num momento engraçado assim e faz valer a pena o jogo, né, mano? Manda nos comentários aí sua opinião também. Vamos ver mais um clipe. Ah, essa aqui é a jogada lá do treino na Loud, né? Ó, o Noda. Olha o que o Noda fez. Ai! Olha o que que o Noda fez, mano. Ele matou dois... Olha as granadas dele, mano. Ele matou dois na foice numa trocação no trailer. Não, um na foice na trocação no trailer agora, o Noda. Muito bom de foice. 4 kills. Mano, 4 kills. Essa daí. Ah, quebraram. Aí perderam no final. Rapaziada, essa clipada foi num X-treino presencial que a gente levou o pessoal pra jogar na Arena da Loud e tinha a torcida da Loud gritando atrás presencialmente. Mano, o Braddock tava aí narrando, assistindo o treino dos Mobile. Mano, os Mobile representaram muito na LBFF também nesse último split. Todos os splits eles estão representando bem. Título não tá vindo ainda, mas vai vir, mano. Se Deus quiser, vamos confiar, vamos torcer. Mas essa clipada mostra, mano, que assim, a galera tá engajada, mano. Tá saindo de casa pra ir assistir um treino na Arena da Loud. O time tá treinando, mano, fazendo jogada boa, chegando no final aí, usando bem a granada, mas ele mostra também uma coisa que na minha opinião é um pouco ruim, por mais que o Noda tenha amassado dessa vez aí, eu não acho que o jogo ficou divertido depois desse novo meta de granada que já vem durando aí, desde quando lançou o Brabuino, que a granada começou a poder ficar temperada, né, temporizada. Eu acho que isso prejudicou muito a trocação de tiro, tete a tete, trocação sincera, é uma função do jogo, tem que aprender a usar, mano, mas na minha opinião tirou um pouco da beleza, mano, da graça do jogo, e isso é opinião pessoal. Se você tá aí e acha diferente, manda nos comentários, mas eu acho que a granada mudou o jogo pra pior, infelizmente, mano. Mas a jogada do Noda aí, pelo menos, tá sabendo usar também, né, o Nodinho aí, né, mano? Bora então pra mais uma clipada aqui, vamos ver. Depois. Nossa, essa aqui eu tô ligado. Não, ó, Tunzinho jogou não, Smoke. Confio, deixa assim. Jogou Smoke. Esses caras cara aí na mira. Esses caras na mira não, mano. Ditadaço! Clipei com o isso aí não tem o que falar, né, mano? O Tuzinho até ficou em choque. Tá da hora de ver o CT dos meninos do emulador, eles treinando junto lá na GH, né, mano? Tuzinho, Jones, Next. Tá da hora, né, mano? Pô, esse time aí tá entrosado, tá com energia boa, mano. Espero que a gente consiga também trazer os títulos em breve aí. Tamo subindo aí de pouco em pouco. E, rapaziada, isso daí foi uma prova que o hack tá insano, mano. E isso prova várias coisas. Não só que o hack tá insano, mas assim, ele jogou Smoke, o cara tá jogando um 4x4 ali, com certeza era apostado, mano, no meio da live. E o cara quer ser o bonzão, né, mano? Então ele baixa um hack, ele compra um hack e ele ganha fama com isso. Ele, pô, tá matando a Loud inteira. Os caras não conseguem provar que ele tá de hack. Se não jogasse a Smoke ali, ele ia ficar falando que tá amassando a Loud inteira e ninguém tá clicando. E isso tá deixando muita gente com fama no Free Fire, crescendo no Free Fire, e não tá deixando crescer as pessoas que se dedicam e jogam sem hack, sem nada ilegal. Então eu acho que isso é uma parada bem zoada, mano, bem zoada. É, isso virou muito pro lado de competitivo, de, cara, só quem é o melhor do jogo, quem tá jogando muito bem, que tá hypando e conseguindo viver disso. E às vezes a galera usa até de artifício ilícito aí como hack pra tá fazendo isso. Ainda bem que o Turzinho, o moleque, foi ligeiro, foi esperto, levou na zoeira, poderia ter tiltado ali, xingado todo mundo, porque se é uma apostada ali, o cara tá usando hack, é muito feio, mano, muito feio. Mas levou na zoeira e provou pra todo mundo que com certeza era cheat, né, mano? Pô, ou tá treinando muito a lenda, né? Treinando matar no gás sem visibilidade. É isso, vamos ver mais uma clipada que eu acho que tem mais uma, mano. Olha essa do Jones, olha essa do Jones. Quebrou. Finalizou o primeiro. Três caras aqui, mano. Calma, vou já. Derrubei um. Levou. Eu só tenho bala de bastão, vem. Só tenho bastão, tropa. Matei no bastão. Matou no bastão.
eu só tenho bala de bastão. Dionis não só errou o Rude ali no meio do ruchadão, né? De leve, acontece com todo mundo, mano. Com os melhores também. Só tenho bala de bastão, mano. Essas coisas rolam em live, em X-treino. Vocês viram a gritaria que tava ali, tava um clima bem da hora no X-treino. Conseguiram pegar o Buia e ainda matou no bastão ainda, a lenda esse Dionis aí, mano. Mas isso aí foi só engraçado mesmo, rapaziada. Pra mostrar aí também o X-treino que tá rolando. O cenário do emulador é o cenário mais quente, com certeza, em questão de farpa, de torcida que foi apaixonada. O mobile, ele é maior, né, mano? Tem as LBFF da vida aí com muita gente assistindo. E eu acho agora, depois da pandemia, voltando ao público presencial, tem tudo pra estourar muito, mano. Mas, cara, eu resolvi trazer umas clipadas pra vocês aí, porque eu realmente não tava querendo abrir o jogo, jogar uma ranqueada, jogar um contra-squad, enquanto trocava ideia com vocês. Então eu falei, mano, vou pegar uns momentos da hora aqui, uns memes, umas clipadas, mesmo que não seja coisa, às vezes, só da Loud, ou seja coisa que tem a ver comigo, vou comentar em cima e dar minha opinião sobre como tá o cenário atual, mano. Se vocês curtiram, deixa o likezão, dá mais vídeos assim, se inscreve no canal. É nóis, família. Valeu, tamo junto. Fui.